Estamos apresentando Venceslau Brás Rodeio Fest. Realização Prefeitura Municipal de Venceslau Brás e Guto Eventos. Cheiroso Tratores, mão de obra especializada em toda a linha de tratores, compra e vendas de tratores. Com mais de 40 anos de experiência no ramo, nós da Cheiroso Tratores damos total assistência técnica aí, na sua propriedade. Conte com nossos serviços. No Brasil, o agro não para. E no que depender de nós, seu trator também não. Cheiroso Tratores, em Itajubá. Telefone 35988270845. Quirelli Metais do Brasil. Há mais de 25 anos oferecendo soluções em produtos e serviços em ferro e aço. Telha metálica sob medida, produtos para serralheria, corte e dobra, projetos personalizados feitos em corte a plasma. Atendendo em Itajubá e região, visitem nosso perfil no Insta, @quirellimetais, 35 3621 3700. Novo Oeste Moda Country. A Novo Oeste Moda Country mais uma vez é a loja oficial da Festa do Peão de Piranguçu. Aqui nós temos as melhores grifes em roupas e acessórios na Moda Country, sempre com a melhor qualidade e preço justo. Na Novo Oeste você encontra roupas para toda a família, moda masculina, feminina e infantil. Novo Oeste em Piranguçu, a loja oficial da Festa do Peão. Estamos apresentando Venceslau Brás Rodeio Fest. Realização Prefeitura Municipal de Venceslau Brás e Guto Eventos. Da cidade é aqui exatamente hoje. Canta aí. Hoje tem baladinha rural. Olha elas descendo no curral. Hey, hey. O som bem alto e eu já tô no grau. E aí? Ai, vem, ai, vem. Hoje tem baladinha rural. E olha elas descendo no curral. O som bem alto e eu já tô. Só vocês! O pau torando e eu torando pau. Senhoras e senhores, esse foi o vídeo dos melhores momentos, noite de sexta-feira. E chegamos à noite de sábado, na última classificatória, onde vamos conhecer os 10 finalistas na tarde de amanhã, a partir das 16 horas, 4 horas da tarde. Chegamos, noite de sábado, dia 9 do mês de março. Mais uma vez, o prefeito Edivaldo Bittencourt recebe o esporte mais radical do planeta Terra, Copa Bus Montarias em Touros 2024. Hoje, a terceira página de um livro comemorando os 61 anos de história de Venceslau Brás. Noite de sábado, noite de especial, noite de decisão, onde 15 competidores, 5 deles se despedem da disputa da noite de hoje. Guto Eventos, a potência submineira, Prefeitura Municipal de Venceslau Brás, em nome do nosso prefeito Edivaldo Bittencourt. Traz mais um ano, pelo segundo ano consecutivo, o esporte mais radical do planeta Terra, Montarias em Touros,
com o principal campeonato do sul de Minas Gerais, Copa Blues de Rodeio. O campeão daqui já garante uma vaga para a disputa final no mês de dezembro, valendo o automóvel. Venceslau Brás para mais um ano, fazendo parte do cenário nacional dos melhores rodeios do Brasil. Ao vivo para o Brasil e o mundo, através da LED Lux Engenharia da cidade de Muzambinho, chega meu companheiro Gabriel e toda a sua equipe. O som que vocês ouvem, o som Maxon Áudio, a potência do rodeio brasileiro. A partir de agora, vamos começar a montarias em touros. O melhor campeonato de Minas Gerais, Copa Blues de Rodeio, Guto Eventos, Prefeitura Municipal de Venceslau Brás. Quinze competidores na noite de sábado, de Sapucaí Mirim, Minas Gerais, Rafael Dias. De Pedralva, Minas Gerais, vem defendendo o título de campeão no ano passado, Fabrício Soares Domingos. De Itajubá, Minas Gerais, Gabriel Antonelli de Carvalho. De Lagoinha, São Paulo, Alexandre José Marcos. De Brasópolis, Minas Gerais, Yuri Vinícius Maia. De Natividade da Serra, São Paulo, Luiz Guilherme Felipe. De Tremembé, São Paulo, João Pedro Ferreira. De Belo Campo, Bahia, Júlio Soares Ferreira Silva. De Monte Belo, Minas Gerais, Laerte Silva Esteves. De Lagoinha, São Paulo, Kaique Campos. De Lagoinha, São Paulo, José Alencar Campos. De Lagoinha, São Paulo, Júlio César Virgílio. De Monsenhor Paulo, Minas Gerais, Juliano Silva Vanzelli. De Cortislândia, Minas Gerais, Guilherme Augusto Lino. De Carmo do Rio Claro, Minas Gerais, Lucas Gomes Vilela. Destaques da noite de sábado. Team Full Fighter Copa Blues 2024. De Botucatu, São Paulo, Obo Fighter Vini Costa. De Campanha, Minas Gerais, Obo Fighter Maicon Bruno. Senhoras e senhores, essas são as estrelas da Copa Blues. Let's go! Bem, senhoras e senhores, na pista, os 15 competidores, montarias em touros, as estrelas da Copa Blues, noite de sábado. 5 deles se despedem da disputa da noite de hoje e 10 deles voltam na tarde de amanhã, a partir das 16 horas, 4 horas da tarde, na grande disputa final, aonde vamos conhecer o primeiro campeão do ano de 2024, Copa Blues de Rodeio. Trago na pista os profissionais contratados, aonde trouxemos para Venceslau Brás o que há de melhor no rodeio brasileiro. Boiadas contratadas. Vamos receber da cidade de Sapucaí Mirim, proprietário da companhia Dois Irmãos, Maurício Pupio. Da cidade de Jacareí, São Paulo, proprietário da companhia FS, representante do Thiaguinho. Veterinária responsável pela saúde e o bem-estar animal. Ela é oficial do campeonato, trazendo seus estagiários, Lucas, Pedro, Eric,
da cidade de Cambuí, Minas Gerais, a doutora Adriana Rodrigues. Porteireiros, noite de sábado, na cidade de Alfenas, Minas Gerais, Porteireiro Pantera. Na cidade de Munhoz, Minas Gerais, Fábio Nazaré. Senhoras e senhores, trago um dos três principais nomes de julgamento montarias em touros do nosso Brasil. Os três ex-competidores em touros. Ambos membros da União Nacional de Juízes de Rodeio. Experiência, honestidade, seriedade nos seus trabalhos. Trago ele da cidade de Entre Rios de Minas, o doutor veterinário, juiz de Prete, Paulo Henrique Rezende. Juiz de pista da cidade de Poços de Caldas, Minas Gerais, Paulo Roberto Siqueira. Ele, o nosso diretor, ele que comanda esse campeonato com o maior carinho, respeito e responsabilidade. Braço direito do nosso patrão do evento, juiz de pista. Vamos também o nosso diretor da cidade de Eloy Mendes, José Helder Bueno. LA backstage, drink a little Kool-Aid, smoke a cigarette, slash. Bem, senhoras e senhores, amigos de Venceslau Brás, cidade Circo Vizinhos presente na noite de sábado. Na arena, os 15 competidores, montarias em touros, noite de sábado. E o seleto time de profissionais Copa Bus, primeira etapa da temporada 2024. Hoje, 5 competidores deixa a disputa, volta apenas 10 numa disputa emocionante na tarde de amanhã. Onde vamos conhecer o grande campeão que sairá dessa arena com a fivela de campeão e já carimbando sua presença na grande disputa final da temporada 2024, mês de dezembro, valendo um automóvel. Vocês em volta da arena, vocês nos acompanham pela lente da LED Lux Engenharia da cidade de Muzambinho, pelo YouTube, ao vivo para o Brasil e o mundo. Chegou um dos momentos mais importantes da festa do peão. Aquele momento que a gente leva o pensamento ao Pai Celestial, é o momento de falar com Deus. E eu quero convidar meu companheiro Diogo Bueno no momento de fé e emoção dentro da arena de Venceslau Brás 2024. Yeah. Chegando o som, Diego, coloca no ear pra mim. Ei. Chegando o som por aqui, mãe, senhoras e senhores. Estamos iniciando mais uma noite aqui do nosso trabalho, do nosso espetáculo. E nessa noite de hoje, nós estamos recebendo por aqui grandes nomes do rodeio brasileiro. Esses garotos guerreiros vêm em busca do seu trabalho, do seu ganha-pão. E vocês que estão do lado de fora dessa, né, dessa arquibancada, vêm em busca de diversão. E que nosso Pai Celestial possa proteger e abençoar a cada um desses guerreiros que aqui dentro dessa arena estão. Que o principal prêmio dessa noite de hoje seja a mesma saúde com que eles estão agora. E que nós possamos entregar os seus filhos aos pés de nosso Senhor Jesus Cristo. Os filhos de Maria, que o escudo, o manto sagrado de Nossa Senhora Aparecida possa agora cobrir a cada um com seu manto, protegendo e livrando de todos os males. E eu gostaria agora que todo o público presente saudasse com uma salva de palmas a Deus, desejando boa sorte aos competidores de rodeio nessa noite de hoje. Uma salva de palmas a Deus aí, galera! Beleza,
beleza? Agora sim, Diegão, chegou tudo por aqui. Bom, que o nosso Pai Celestial possa proteger e abençoar a cada um de vocês. Nessa noite de hoje, onde nós temos aqui os verdadeiros heróis, os artistas da Festa do Pêmo dentro dessa arena, na noite de sábado, eu gostaria agora de convidar a comissão organizadora, a galera que faz acontecer essa gigante Festa do Pêmo. E agradecendo desde já a todo o público, a todas as pessoas que estão aqui presente no recinto da Festa do Pêmo nessa noite de sábado. Convido, primeiramente, chefe autoridade máxima da cidade de Venceslau Brás. Esse cara que vem fazendo história, transformando, evoluindo, deixando gigante essa cidade aqui no interior das Minas Gerais. Um cara competente, aclamado e adorado pelo povo. Recebam, excelentíssimo senhor prefeito Edivaldo Bittencourt Dareno, uma salva de palmas. Ele que vem acompanhado com a sua esposa, a primeira dama, Ana Bittencourt, palmas a ele! O prefeito do coração, popularidade é a sua marca registrada. Ô, José Helder, fala comigo, por favor, estaladinho. Obrigado aí a cada um de vocês, todo esse pessoal. Obrigado, viu? Ana, seja muito... dá uma checada pra nós, deixa eu ficar mais perto aqui, daqui a pouquinho a gente escaneia, Diego, o microfone, tá tudo certo. Vamos trazer agora, neste momento, excelentíssimo vice-prefeito, senhor Domingos Sábio, ele que vem juntamente com a sua esposa Janete Gonçalves, chegando na pista, poder executivo da cidade de Venceslau Brás. Chegando, Scooby. Diegão, se puder aumentar um pouquinho, só mais um gás no PA para mim, por favor. Convido nesse momento agora, membros do Poder Legislativo, a galera que vem chegando junto com a Prefeitura Municipal. Primeiramente, senhor Luiz Roberto Costa, Fortes, presidente da Câmara Municipal. Se tiver por aí, pode chegar a galera que vem chegando, o senhor Luiz Roberto, excelentíssimo vereador Renê Palopoli, o Matheus chegando, o companheiro Renan na pista! Renan deve estar na correria, né? Renan deve estar na correria como sempre. Valeu, Renan, fica aqui os nossos agradecimentos, o nosso abraço. Convido excelentíssima vereadora Andréia Aparecida Simões dos Santos. Vamos trazer nesse momento excelentíssimo senhor vereador José Soares da Silva. Convido também chegando na pista excelentíssimo vereador Juliano Raimundo dos Santos. Convido excelentíssimo vereador Paulo César Guimarães. Também vereador Silvio Ademar Ribeiro. Todo o Poder Legislativo da Câmara Municipal, nosso muito obrigado. Convido vereador Wagner Lourenço da Costa. Excelentíssimo vereador Valdeci Santana da Silva também. Vamos trazer nesse momento todo esse pessoal maravilhoso que ao lado da Prefeitura Municipal vem desempenhando um belíssimo trabalho, desenvolvimento. Já vi que vai ter aí, né, um espaço para caminhada muito bacana aqui na cidade. O parque de eventos que vem sendo reformado e tem novidade já para o ano que vem também. Deixa eu trazer agora, secretariado da Prefeitura Municipal. Comigo, nesse momento, governo de cultura e turismo, Lidiele Apoliana na pista. Alô, Lidiele, chega pra cá. Ei, posso dizer que aqui nessa grande festa do peão, o braço direito do prefeitão é essa mulher que vocês estão vendo entrando aí, ó. Muito obrigado, Lidiele, mais uma vez. Ela que chega, trazendo aí, né, mostrando a garra, a força da mulher brasileira. Lidiele Apoliana chegando na pista.
Secretaria da Fazenda, recebam Paula Cortez na pista também. Gostaria de convidar neste momento a administração Rosana Moreira. Representando, né, Secretaria de Educação por aqui, gostaria de convidar a superintendente Thaís na pista. Ei, Edivaldo, cadê o Edivaldo? Tô vendo que o negócio aqui tá funcionando bem, viu, Edivaldo? Gente, mulher trabalhando na prefeitura, rapaz, aí o negócio funciona, né? Obrigado, viu? Sejam todos bem-vindos aí à nossa comissão organizadora, pessoal maravilhoso. Continuando chamando aqui, né, os nossos secretariados. Esporte e Lazer convidou o Olavo Júnior na pista. Chega pra cá, Olavo. Convido secretário de Indústria, Comércio, Agricultura e Pecuária e Meio Ambiente também, Augusto Costa. Assessoria Contábil, recebam Rayana Simões. Gostaria de convidar a assessoria jurídica, o Caio Diego também no centro da pista. Quem não estiver presente, fica aqui os nossos agradecimentos, o nosso muito obrigado. Recebam Secretaria de Obras, a Samanta e Luiz Marcos também. Chegando a galera pesada aí, Secretaria de Saúde, a Daniela e Daiane na pista. Gostaria de convidar uma presença fundamental, ilustre e muito importante agora na nossa abertura. Esse cara carismático que tem um jeito só dele de falar do amor de Deus por nós. Convido pároco da cidade, Padre Agenor, na pista. E o homem chega de chapéu hoje. Querido por todos, o grande padre, nosso pároco da cidade, o Padre Agenor. Muito obrigado, seja bem-vindo por aqui, Padre Agenor. Nesse momento, nós vamos receber agora a nossa corte 2024, Scooby. Chegou o momento de abrilhantar essa arena, deixar ela mais elegante do que ela se encontra. Vamos trazer, primeiramente, Rainha Mirim Mirim. Chegando na pista, Rainha Mirim Mirim. Alice, com a salva de palmas de você. Olha que linda que ela é. A nossa Mini Mirim, a Rainha Alice na pista. Convido nesse momento, Rainha Mirim da Festa do Peão, a Ana Lívia, chegando na pista, uma salva de palmas. Vamos trazer nesse momento agora a Rainha Juvenil, chegando na pista, Kalani. Aquele momento maravilhoso, trazendo a elegância da mulher brasileira, a mulher mineira no centro da pista. A Kalani chegando, a nossa Rainha Juvenil, trazendo agora a Rainha do Rodeio, com uma salva de palmas, a Rainha da Festa, Yasmin, na pista! Yasmin, a Rainha da Festa! Quero aproveitar, né, e trazer agora essa menina também, que representa todas as nossas visitantes nessa festa maravilhosa, a nossa Rainha da Boa Vizinhança. Recebam a Marcela, Rainha da Boa Vizinhança, uma salva de palmas. Dear Rodeo, I'd be lying if I tried to tell you I don't think about you. A beleza da mulher brasileira, corte 2024. Oh, I hate it. But somehow the
Deixa eu aproveitar a presença dessas meninas lindas aqui, né? No centro da pista agora, junto com a gente. Quero mandar um abraço aqui, ó, muito especial pra uma gatinha que tá me assistindo lá em casa. A Laura, a Helena, minha esposa Luísa, né? Eles estão lá em Pouso Alegre, tá assistindo a gente em casa. Beijo do papai, viu? A Laura ama rodeio, né? Luísa mandou um vídeo pra mim que assim que o Gabriel começou a transmissão, que ela começou a bater palma e tá feliz da vida. Beijo do papai, Laura! Linda! Vamos trazer nesse momento agora os pavilhões no centro da pista. Primeiramente, a bandeira municipal chegando na pista, bandeira da cidade de Venceslau Braz, uma salva de palmas. Bora! Terra querida, abençoada por Deus. Convido agora o pavilhão mineiro, a bandeira do estado de Minas Gerais. Oi, Minas Gerais. Traz a morena que eu já não aguento mais. Oi, Minas Gerais. Ninguém segura seus passos. Seu coração é de ouro dentro de um peito. Agora nós vamos trazer a bandeira mais importante. Pelo menos pra nós, né? Tem um ditado que fala que Deus prevalece sempre na nossa vida. E essa bandeira que nós devemos agora trazer nesse momento, ela tem que ser respeitada abaixo de Deus e depois a nossa família. Portanto, eu gostaria agora que você, em sinal de respeito, já vejo muita gente de pé, mas tirasse o seu chapéu para trazer, na execução do hino nacional brasileiro, o pavilhão nacional, a bandeira do Brasil! Segues da justiça, clama forte,
Pátria amada Brasil, quem tem orgulho de ser brasileiro dá um grito! Gente, continuando agora esse momento de respeito aqui na nossa festa, você que já retirou o seu chapéu da cabeça, continue um pouquinho, porque agora com as nossas autoridades presentes, o nosso pároco, a gente vai parar um pouquinho para a gente refletir agora sobre a nossa vida, sobre esse dia tão espetacular que nós estamos vivendo nessa noite de hoje, né? E para a gente iniciar esse momento de fé, de oração e principalmente de respeito, esse momento que já foi iniciado na verdade, mas para a gente dar continuidade, vamos trazer primeiramente a imagem de Santana, padroeira de Venceslau Brás. Ela que chega conduzido pelo Arthur na pista. Imagem de Santana, uma salva de palmas. Convido nesse momento a imagem de São Sebastião do Rodeio, patrono do rodeio, que vem sendo conduzido pela Lívia. Uma salva de palmas a São Sebastião do Rodeio. São Sebastião do Rodeio, olhai por esses peões. Convido a imagem de Nossa Senhora Aparecida, ela que vem sendo conduzido pela Emanuele nesse momento. A imagem da Mãe de Deus e Nossa, uma salva de palmas a Nossa Senhora Aparecida. Que tu eras cheia de Deus. Agora penso quem sou eu para não te dizer. E pra gente dar continuidade neste momento de oração, gostaria de convidar aqui o senhor padre Agenor. Ele que vem chegando com o seu chapéuzão na cabeça, representando a marca do boiadeiro, né? Padre, vamos iniciar esse momento de fé e de oração com as suas bênçãos, por favor. Boa noite. Boa noite, Igor. Boa noite a todos vocês aqui. Vamos lá, pedir a Deus, né, que esse momento que nós vamos passar aqui essa noite seja uma noite de muita alegria, de muita festa. Então, convido a cada um de vocês a se darem as mãos com quem está ao seu lado, e rezamos juntos a oração que o Senhor nos ensinou. Independente da sua crença, da sua religião, tenho certeza que todos têm o consenso de que há um só Deus, um só Senhor. Por isso invocá-lo é importante, com essa confiança, porque é tão importante. Hoje, confesso que fiquei um pouco chocado, porque a gente atende as pessoas. Eu falei que quinta-feira, né? Porque às vezes o padre tem essa semelhança do urubu, que é tira daquilo que é ruim para o povo. E um atendimento, uma pessoa que dizia que iria suicidar naquele. E eu era a última salvação dela. Então fiquei chocado e conduzi para os profissionais de saúde para que tome providência, né? Então, a gente pensar na vida, que a vida é uma só, por que fazer besteira, né? Porque consumir tudo numa noite, né? A vida é para ser festejada, vivida. E a gente sabe que a vida é tão curta, é única. E se não for vivida, depois, né, fica aí amargurado, tentando até tirar a própria vida. Por quê? Perguntava isso, meu Deus, por quê? Tá? Então, todo mundo aqui está cheio de vida. Une-se as mãos, reza junto, pede a bênção de Deus, pede a proteção dele por você, pela sua família, pelos profissionais que aqui estão trabalhando, essa garotada, né, que faz o espetáculo, que é um serviço, trabalho que às vezes põe a vida em risco, mas porque acredita e faz. A todos mesmo, vamos pedir a bênção. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bom, enquanto o padre Agenor ele vai trazendo a água benta para a gente agora para nos abençoar, isso que o padre Agenor ele disse aqui é muito importante, viu gente? Eu costumo, no programa de rádio que eu apresento, sempre iniciar o programa fazendo uma reflexão sobre a vida, contando uma história, algumas coisas do nosso cotidiano. E num dia, numa dessas mensagens, né, eu recebi exatamente uma pessoa falando sobre isso. Nossa, Diogo, eu estava a ponto de me suicidar. E, de repente, ouvindo o seu programa, eu tive uma concepção melhor sobre a vida. Às vezes, a gente sempre fala, eu aposto que em algum momento da sua vida você já ouviu aquela frase: a gente deveria saber o segredo da felicidade. Não é verdade? Se a gente soubesse o segredo da felicidade, você não imagina que a vida seria muito mais fácil? Pois bem, eu descobri o segredo para ser feliz. E a coisa mais simples do mundo é a gente ser grato por absolutamente tudo na nossa vida. Porque quando a gente começa a se apegar nas coisas ruins que acontecem com a gente, o emprego que a gente foi mandado embora, o carro que eu queria comprar e não deu certo, a faculdade que eu queria fazer e não deu certo, o relacionamento que não deu certo, todas as coisas que não dá certo, o touro que eu escolhi hoje me derrubou, a inscrição que eu gostaria de ganhar naquela cidade não deu certo. Se a gente ficar apegado a essas coisas, sabe o que, que vai acontecer? A angústia vai tomar conta do nosso coração. E aquele fardo ele vem sempre carregando. E se ao invés da gente pensar dessa forma, né? Não deu certo, não deu certo, não deu certo. E ficando triste por aquilo e começar: obrigado meu Deus, não era para mim estar ali. Obrigado meu Deus, o Senhor tem preparado coisa melhor para mim. Obrigado por mais um dia de vida. Porque quando a gente pensa que tudo está perdido na nossa vida, e quando a gente pensa que a nossa vida é muito ruim, a gente deveria visitar um hospital. Mas um hospital desses grandes, que a gente vê pessoas pelo corredor, pessoas lutando pela vida, pessoas que estão ali dentro simplesmente buscando pela saúde aquilo que talvez você quer jogar fora numa noite de bebedeira, numa irresponsabilidade, quando você bebe e dirige, numa irresponsabilidade, sem você se preocupar com seu pai, com a sua mãe, com seus filhos, com a pessoa, com as pessoas que te amam. E quando a gente pensar em fazer qualquer coisa ruim, talvez com a gente tem que parar de ser egoísta e pensar que a nossa atitude, a nossa ação, ela pode machucar demais o coração de pessoas que dariam a sua vida por nós. Aproveite cada minuto da sua vida, porque a gente nunca sabe qual será o último. Eu cresci a minha vida inteira escutando uma frase da minha mãe: a gente aproveita só o que come. Se alimente bem, tudo que você tiver vontade de comer, coma. A gente aproveita só o que come. Minha mãe nunca teve... Minha mãe ela nunca teve luxo. Sempre andou com chinelo havaiana, calçou no máximo ali um tênis. Nos últimos 3 meses de vida da minha mãe não conseguia comer absolutamente nada. Então quando a gente parar para pensar nisso, você deixa de fazer algo hoje pensando no amanhã e só amanhã não chega. Viva cada momento com a sua família, com seus amigos. Se você pensar que tem que pedir perdão para alguém, peça. Se você precisa perdoar alguém, perdoe. Porque disso daqui, ó, a gente não leva absolutamente nada a não ser esses momentos que nós estamos vivendo. E eu gostaria agora nesse momento que o Scooby segurasse a música para mim. E nesse silêncio que nós estamos aqui nessa festa do peão,
tira a mão do seu bolso, por favor, e dá a maior salva de palmas a Deus, a Nossa Senhora Aparecida, em agradecimento pela sua vida, em agradecimento por você estar aqui hoje. Solta do peito um grito e agradeça a Deus pela sua vida. Uma chuva diferente agora está se formando no céu. Muito obrigado por esse momento de fé e de oração. Temporal. Esse momento onde nós vamos iniciar o nosso esporte, o nosso espetáculo. Edivaldo, você e toda a sua equipe, segura para mim, por favor. Antes eu conhecia Venceslau Braz porque eu passava ali naquela ponte e ia para Aparecido Norte, né? Uma cidadezinha que, vamos dizer assim, um pouquinho escondidinha aqui. E eu sempre via a placa Venceslau Braz e sabia que aqui tinha um povo maravilhoso. Mas você fez uma coisa junto com essa sua equipe, junto com a Lidiele, que poucas pessoas talvez não tenha complexidade, noção do que é isso, que é mostrar essa cidade maravilhosa para o Brasil e o mundo. Hoje Venceslau Braz recebe uma das maiores e melhores festas da nossa região. Ontem, quando eu tinha saído da arena, não cabia mais gente aqui no recinto da Festa do Peão. Teve que terminar o rodeio para abrir a arena para o pessoal poder chegar. E hoje, pelo que nós estamos vendo, não vai ser diferente. Você que é nosso visitante, receba o nosso abraço e seja muito bem-vindo a Venceslau Braz. Edivaldo, você com a sua esposa e eu com o chapéu torto na minha cabeça, agora está certo, com a Lidiele, todo mundo, toda essa equipe maravilhosa, viu? Isso daqui, ó, que vocês plantaram, pode ser que alguém chegue um dia e poda, mas a raiz ninguém vai conseguir tirar dessa terra, porque a primeira festa do peão, que quem trouxe para cá foram vocês. Esse é um mérito seus e desse povo maravilhoso que abraçou essa ideia e hoje prestigia um grande evento na cidade de vocês. Muito obrigado, Venceslau Braz. Obrigado, Edivaldo, toda a sua equipe, ao vice-prefeito, né, e a todos vocês por acreditar na gente, na empresa do Guto Eventos, nos meninos da Copa Bulls de Rodeio, por poder fazer parte dessa linda história. Obrigado por tudo. Venceslau Braz está no desenvolvimento, está crescendo. Uma salva de palmas ao prefeito aí, galera! Tô preparando o cenário, vai ser um espetáculo. O que tá vindo aí é extraordinário. E tá tão perfeito e já tá planejado. Fica sossegado, eu tô forjando a sua base. Bora, peãozada! Bora pro show, então. Quando eu cumprimento aqui a todos da nossa comissão organizadora, Luiz, obrigado, viu? Que Deus abençoe vocês, que vocês continuem nesse caminho maravilhoso que vocês estão seguindo aqui. LDL, que festa maravilhosa, que presente pra gente poder estar aqui. Obrigado, viu, pelo trabalho de vocês, né, Thaís? Tem DJ esse ano ou não? Tem, né? O ano passado foi ela que escolheu, né? Quero e trouxe. Tá certo, obrigado, viu? Que Deus abençoe muito a vida de vocês. Grande Padre Agenor, que honra, que satisfação o senhor mais uma vez. Um traiadão aqui, ó. Aqui, Gabriel, mostra aqui, ó. De bota. Ei, falar pra você, viu? Quem disse, né, que a gente ser um servo de Deus, seguir e prestar o nosso serviço pra Deus, é uma coisa chata, né? A coisa mais gostosa do mundo. E a gente pode estar na onde que Deus quiser, né? Obrigado, viu, Agenor? Tamo junto. Podendo ser tirada da pista, nossa comissão organizadora, e nós vamos dar início aos nossos trabalhos. Segura, Scooby! Cadê a galera que gosta do rodeio? Tá aí ou não tá? Ó, tô gostando, hein? Gente, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou me cortar hoje. Falou que não é pra mim fazer locução. Vou ter que sair fora. Brincadeira. O Lucas Gissone, ele tá ali. Chega pra cá, Lucas. Tá com o microfone aberto já ou não? O Lucas Gissone vai trazer agora, apresentando pra gente, o nosso animal adestrado. O Diegão, pode abrir o microfone do Gissone aí? Já tá aí o Mateuzinho? Tá tudo certo? O animal zorro mesmo, Mateus? Isso? Já tá no jeito aí a apresentação? Lucas Gissone agora vai apresentar pra vocês, então, o animal adestrado, enquanto a equipe aqui do Scooby Arena Show já vai tirando aqui o... Cadê teu celular? Tá aí, Gissone? Então vai buscar. Não, tô brincando. Cadê o Brenão? Oi. Brenão Mendes, tá no jeito aí, Brenão?
Quanta gente prepara aqui para receber o animal adestrado? Então, Breno, traz para a gente a nossa ação comercial, por favor. Por gentileza, Gabriel da LED Lux, senhoras e senhores, vocês que estão aí no conforto dos seus lares, acompanhando a gente pelo canal do YouTube da LED Lux Engenharia, no sistema de imagem, a nossa ação comercial. Vamos conhecer as grandes empresas que acreditaram no Venceslau Brás 2024. Estamos apresentando Venceslau Brás Rodeio Fest. Realização Prefeitura Municipal de Venceslau Brás e Guto Eventos. Cheiroso Tratores, mão de obra especializada em toda a linha de tratores, compra e vendas de tratores. Com mais de 40 anos de experiência no ramo, nós da Cheiroso Tratores damos total assistência técnica aí, na sua propriedade. Conte com nossos serviços. No Brasil, o agro não para. E no que depender de nós, seu trator também não. Cheiroso Tratores, em Itajubá. Telefone 359-8827-0845. Quirelli Metais do Brasil. Há mais de 25 anos oferecendo soluções em produtos e serviços em ferro e aço. Telha metálica sob medida, produtos para serralheria, corte e dobra, projetos personalizados feitos em corte a plasma. Atendendo em Itajubá e região, visitem nosso perfil no Insta, @quirelimetais, 3531-3700. Novo Oeste Moda Country. A Novo Oeste Moda Country mais uma vez é a loja oficial da Festa do Peão de Piranguçu. Aqui nós temos as melhores grifes em roupas e acessórios na Moda Country, sempre com a melhor qualidade e preço justo. Na Novo Oeste você encontra roupas para toda a família, moda masculina, feminina e infantil. Novo Oeste em Piranguçu, a loja oficial da Festa do Peão. Estamos apresentando Venceslau Brás Rodeio Fest. Realização Prefeitura Municipal de Venceslau Brás e Guto Eventos. Boa noite, cidade Venceslau Brás. Que a partir de agora nós vamos apresentar a todos vocês uma das grandes atrações do nosso Brasil. Uma atração a mais na Festa do Peão da cidade de Venceslau Brás, edição 2024, ao lado da Prova dos Três Tambores. Meu conterrâneo, lá da cidade de Pouso Alegre, convida em pista nesse momento com o cavalo zorro da raça Frisa, Matheus Costa! Cavalo que foi no programa do Faustão, cavalo que foi no programa do Ratinho, um dos cavalos mais adestrados do Brasil. Uma salva de palmas. Uma salva de palmas ao cavalo Frisa. Cavalo zorro do centro de treinamento, Matheus Costa. Nesse momento, o cavalo zorro vai cumprimentar o público de Venceslau Brás. A todos vocês presentes, cumprimentando, uma salva de palmas ao cavalo zorro do Matheus Costa, da cidade de Pouso Alegre, Minas Gerais. Galera dos camarotes, sintam-se cumprimentados pelo animal zorro. Nesse momento, ele vai realizar na nossa pista de rodeios, o animal zorro do Matheus, o passo espanhol. Uma salva de palmas o cavalo zorro realizando o passo espanhol.
E além de cumprimentar o público, e além de realizar também o passo maior, esse cavalo vai deitar. Quer ver como ele é muito ensinado pelo Matheus Costa? Ao vivo pela Led Lux. Uma salva de palmas ao Animal Zorro, deitando nesse momento em nossa pista de Venceslau Braz. Matheus faz ele sentar nesse momento. Além de fazer tudo, ele também senta. Animal Zorro da raça Frise, um dos melhores animais do Brasil. Daí, Animal Frise, uma salva de palmas a ele mais uma vez. Segurou o Scooby! O Scooby pega um funk aí. E além de fazer tudo, diz que o cavalo Zorro também dança funk. O Scooby vai tocar um funk nesse momento. Tô mandando um beijinho pra Pilinha e pra vovó. Só não posso esquecer da minha eguinha Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha Pocotó. O jumento e o cavalinho, eles nunca andam só. Quando sai pra fazer, cadê o grito da galera? Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha, Pocotó. Pocotó, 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 Pocotó. Minha eguinha, Pocotó. Falta a batida aí, compadre. Nesse momento, ele vai fazer a pousada em pé pra agradecer o público da cidade de Venceslau Braz e toda a região. Um animal zorro. Pousada em pé, com a salva de palmas. Uma salva de palmas ao Animal Zorro da raça presa, CT Matheus Costa, Pouso Alegre, Minas Gerais, as arquibancadas agora. Uma salva de palmas a ele! Aí! Um dos melhores animais do Brasil. Parabéns, Matheus. Animal Zorro, Venceslau Braz, Minas Gerais. Vamos a ele, sem bom carinho de Venceslau Braz, centro de treinamento, Matheus Costa! Meu irmão, Breno Almeida. Muito boa noite, meu irmão. Chegamos à noite de sábado, meu querido. Bem, Lucas de Sony, parabéns aí ao centro de treinamento da cidade de Pouso Alegre, fazendo excelente trabalho aqui na noite de sábado em Venceslau Braz. Antes da gente dar sequência à nossa programação, vamos acompanhar no sistema de imagem da LED Lux TV, o vídeo Regras de Montarias em Touros. Olá a todos, eu sou o Thiago Arantes, comentarista de rodeio, e vou mostrar a vocês as regras básicas da montaria em touros. O competidor segura a corda de montaria com uma das mãos, e o seu objetivo é permanecer sobre o lomo do animal por 8 segundos. Se cair antes, sua nota será zero. O cronômetro é disparado quando a paleta ou âncora do animal atravessar a linha imaginária do portão do brete, e é travado quando a mão do atleta perder o contato com o cabo da corda ou quando houver alguma penalidade. Para uma montaria receber a avaliação, o montador deve completar os 8 segundos sobre o lombo do animal. A nota pode variar de 0 a 100 pontos, sendo atribuído 50% da nota ao desempenho do animal e 50% à performance do competidor. Se o evento contar com a atuação de um juiz, este irá avaliar de 0 a 100, sendo de 0 a 50 o animal e de 0 a 50 o competidor, podendo chegar a 100 pontos. Havendo dois juízes, cada um irá avaliar de 0 a 50, sendo de 0 a 25 o animal e de 0 a 25 o competidor. Somando-se as notas dos dois juízes, poderá atingir 100 pontos. Ao avaliar o desempenho do animal, o juiz observa 5 quesitos, que são eles: pulo, é a altura que eleva a dianteira; coice, é a extensão e envergadura da traseira; giro, é o ato de rodar, mudar de direção constantemente; intensidade, é a quantidade de pulo e a pressão dos movimentos.
Dificuldade. São manobras difíceis de serem controladas. As principais são pranchear, ou seja, torcer o lombo no ar, andar com as mãos repicando as patas dianteiras, explodir com as quatro patas no ar e mudar a rotação do giro. Quanto ao competidor, o juiz analisa postura, o tronco alinhado ao lombo do animal e próximo da mão de apoio. Estilo, mover o braço livre de equilíbrio com elegância e sincronismo. E exposição, é o ato de esporear, levantar a perna demonstrando ousadia e controle. O montador receberá nota zero quando o touro o derrubar antes do tempo regulamentar, apelar, isto é, tocar com o braço livre no animal ou em qualquer outro lugar, ou enroscar a espora na corda, facilitando seu equilíbrio. E ao demorar no brete para iniciar a montaria, o juiz deverá adverti-lo e poderá aplicar o tempo de 30 segundos para ele fazer a montaria. Caso não solte, receberá nota zero. O rewrite, ou repete aqui no Brasil, é a oportunidade concedida pelo juiz ao montador para que este monte novamente. Ocorre o repete quando o animal dificultar ao montador se posicionar no brete, se durante os 8 segundos o animal vier a cair ou trombar, prejudicando o competidor, cair o sedem e quando o animal parar de pular ou proporcionar uma nota baixa. Nesse caso, o montador deverá sinalizar se opta em ficar com a nota ou uma nova montaria, zerando a nota anterior. Mais detalhes sobre o regulamento você acompanha no decorrer das montarias. Tenham todos um ótimo rodeio. Bem, senhoras e senhores, e showtime! É hora do espetáculo! O esporte mais radical do planeta Terra chega... A noite de sábado, a noite de decisão. 15 competidores, 5 deles se despedem da competição da noite de hoje e apenas 10 voltam. Na tarde de amanhã, às 16 horas, 4 horas da tarde, numa disputa emocionante. Vamos conhecer o campeão da primeira etapa da Copa Bus do ano de 2024, já carimbando a sua vaga para a grande disputa final. No final da temporada, do mês de dezembro, valendo um automóvel. Antes do show de montarias em touros na arena, trago na arena de Venceslau Brás. Eles, a alegria da arena. Ganhadores do troféu Arena de Ouro, da cidade de São João da Barra, Rio de Janeiro. A equipe mais completa do Brasil. Equipe Babalu, com vocês, Estevão Batista, Paulinho Babalu e Montanha das Arenas. Agora, vai. Lindo! Eu quero ouvir mais alto. Vamos lá. Comigo. Senhoras e senhores, amigos presentes, na noite de sábado, você acompanhando a gente pelo canal da LED Lux. É hora do show da voz de Lucas Gissoni. Vai começar! Segura! Cadê o grito da galera? Vamos começar! Rodeio em touro! Este evento tem a marca Guto Evento. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. Estou preso num quarto com grades de aço. Estão dizendo que matei. Lucas e Aquelele Metais do Brasil oferecendo a premiação para o campeão de Venceslau Brás, R$1.000 mais aí na premiação. Quero agradecer mais uma vez a Aquelele Metais do Brasil oferecendo R$1.000 de premiação. Ele!
Ana Fabrício Soares, meninos. O cavaleiro vem de Pedrava no estado de Minas. Ele vem na máquina, agora é Toro Praia, é Toro Mascherano. É componente do Day UFS no Brasil. Vai começar! I got my first real six string. Bought it at the five and dime. Played it till my fingers bled. Was it from a six string? Abra a porteira, vamos embora, manda pra fora. Rodando no zero, rodando na mão. Volta pra mim, afastou pro show do demora. Toro Mascherano da UFS. Boa noite, meu amigo! É, Lucas de Sony, boa noite! Começando a disputa na noite de sábado. Tá aí o geminho da cidade de Pedralva, Fabrício Soares. Ele que vem defendendo o título de campeão, foi campeão ano passado. Aqui em Venceslau Brás, pega um touro complicado da companhia FS Toro Mascherano. Vamos acompanhar nos painéis de LED, da LED Lux. Touro complicado, levanta a traseira 90 graus e entrou na mão dele. Ele monta com a mão direita, ele testa, o touro vem na direita. Mas ele, naquele momento, ele estica o braço, entra no território do touro, vai ao solo. Antes dos 8 segundos, sem nota. Vamos comer! Cavaleiro vem de Lagoinha, no estado de São Paulo. Ele vai numa máquina embretada, agora é Toro Maracujá. Companhia de rodeio é assim no Brasil. E voltando do lado direito da Bruno Cavaleiro. Vai a noite de sábado, rodeio é Toro. É, Lucas, ele entrou na disputa na quinta colocação. Ele precisa de apenas de 5,75 pontos, a diferença do líder. Esse é o seu momento de aproveitar o touro, touro Maracutaia da FS, José Carlos Alencar do Campo. Abriu a bandeira, o Mara mandou pra fora. O touro Maracutaia, touro de Brás. Vai rodar, tem tocou no Muscula. Ai, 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 tudo embora. Pelo meio do céu. Segurou. Olha o trabalho do seu Avito, Bruno. É, vamos acompanhar lá nos painéis de LED, da LED Lux, tá aí o José Alencar, da cidade de Lagoinha. Touro Maracutaia, touro complicado, vai bater, vai entrar na mão dele. Ali, ele, naquele momento, ele esticou o braço, ó, esticou o braço, ele cai na zona de perigo do touro. Chega o Vini Costa, Michael Bruno, tá aí os anjos da arena, da Copa Bus de Rodeio. Olha aqui o Vini faz pra tirar a atenção do touro, valeu, salva vidas! Simpática, meu olho Lucas, de canto quando as suas considerações finais, meu companheiro, parabéns. Veio preparado. Obrigado, Breno. Obrigado mais uma vez, José Helder Bueno, meu parceiro Estadinho. Obrigado, prefeito municipal. Obrigado também a todos os integrantes do Guto Eventos que confiam no Lucas de Sony. Valeu, galera! Valeu, Vicente Lombra! O amor, parecendo com a boquinha, moça, vai me fazer esse favor. Senhoras e senhores, conduzindo a segunda bateria de montarias em touros. Na sonoplastia chega um monstro, comemorando mais de 30 anos de carreira. Paulista da cidade de Pongaí, São Paulo. Hoje residente na cidade capital do Pé de Moleque, Piranguinho, Minas Gerais. Chega o DJ Scooby-Doo. A voz do Rádio Sul Mineiro, da Rádio Cidade de Cambuí para o Brasil e o mundo. O locutor oficial da Copa Bus. Guto Eventos Copa Bus para o Brasil. Mineiro de Bom Repouso. A capital nacional do morango. O locutor cotado para narrar a final da Liga Nacional de Rodeio no ano de 2024 na cidade de Barreto, São Paulo, Brasil. Com vocês, Diogo Bueno. Cê é louco, fi. Cê é louco, fi.
por vir. Alô, Venceslau Braz, como é que tá você aí? Diogo Bueno. Estamos chegando pra dar continuidade na noite de hoje. A noite glamourosa de sabadão. Diegão, galera da Mac Áudio, coloca mais um pouquinho de volume pra mim, por favor, companheiro. Sonzeira, potência sonora Mac Áudio, nosso muito obrigado a todo o pessoal maravilhoso que vem prestigiar essa grande festa do Peão. É noite de sábado, a galera que acompanha a gente em casa através da LED Lux TV também, nosso muito obrigado. Em nome do prefeito municipal, em nome de toda a rapaziada, estamos chegando para continuar. Acelera, Scooby! Diogo Bueno, cê é louco, filho. Simbora! Os profissionais da Copa Mãos de Rodeios. O nosso muito obrigado a todos os grandes patrocinadores aqui na Alimentais do Brasil. Chegando na premiação com mais R$1.000. Pra Piãozada, obrigado, Gabriel. Valeu, Monique, toda a rapaziada, Gabriela também. O nosso muito obrigado a todos os grandes patrocinadores. A todo o pessoal, a empresa Guto Eventos. Em nome, primeiramente, de Deus. Em nome de Guto Eventos, a potência sul-mineira. Em nome da Prefeitura Municipal. Pirelli Metais do Brasil, tudo pronto, Scooby, solta a boiada! Muito Eventos e Copa Bulls apresentam Diogo Bueno. A boiada no corredor, o grito do peão e o cheiro da poeira. A coragem, a destreza e a força estampada no rosto dos nossos bravos heróis. A plateia em silêncio. A adrenalina no coração de todos os profissionais. E a ansiedade de toda a comissão e autoridades presentes. Esses são os sinais de que vai começar tudo de novo. Assume os comandos, o Play Agressivo. Com mais de 30 anos de carreira, quem toca é o DJ Scooby. Do sul de Minas para o Brasil, Diogo Bueno. Drogaria Bom Jesus, Marcelo Veículos, Esquina do Boi, Chalés Vale das Araucárias e Agro Resende, Terraplanagem Lemes e Maciel, Agrofronteira, Horus Internet, Restaurante do Compadre e Aras Fernandes, Dr. Leandro Possato, apresentam Equipe Diogo Bueno. Sempre vestindo o celeiro country com a grife Life Western. A grife do Rodeio Nacional. JM Top Botas e Pralana, chapéus de respeito. Agora é nós, Scooby. Vai começar tudo de novo. Diogo Bueno. Tour 2024. Alô, galera de Venceslau Braz, boa noite! Estamos chegando pra dar continuidade, segurou! Cadê o grito da galera? Cadê o grito da galera? Segurou, segurou. Cadê aquele povo que tava na hora da abertura aqui? Saíram? Eu acho que estão do lado de cá. Cadê o grito da galera? Cadê o grito da galera? Segurou. Não, voltou. Voltou. Agora, né, apareceram aqui de novo. Vi umas carinhas aqui, ó. Cadê o grito da galera? Cadê o grito da galera? Coisa linda, maravilhosa. Galerinha do chão, aí, cadê o grito de vocês? Segurou, vamos fazer o seguinte. Eu quero colocar todo mundo com a mãozinha pra cima agora. Todo mundo com a mãozinha pra cima. Mãozinha pra cima. Geral, geral. Galera dos camarotes. Pessoal do chão. Geral. Na batida da música, assim comigo. Ó.
tá ficando louco. Pessoal aqui, ó. Acelerou, galera! Diogo Bueno. Quem tá apaixonado, solta a voz assim! Ó. Quem quer beijar na boca aí, hein? Agora chegou o momento de você pensar naquela uma. De quando você tinha 10 anos de idade, ó. A gente morou e cresceu na mesma rua. Como é que é? Como se for... Dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejada. E essa música você vai tirar do peito assim comigo! O tempo passou e eu só fui calado. Vocês... Raiva, vai, assim, ó. No cantinho. Vamos fazer o seguinte, segurou. Hoje é sábado, certo? Hoje nós vamos tirar, vamos dar licença pro amor. Dá licença pro amor. Cadê a galera que quer acabar com tudo aí? O quê? Beleza, galera, muito obrigado pela presença de todos. Espero que vocês curtam demais essa noite de hoje. Eu sou o Diogo Bueno e nós vamos levar junto as emoções das últimas montarias em touros agora. Mas antes do rodeio, vi falar. É verdade mesmo que vai vir? Você tá vendo aí? Tem mesmo esse movimento aí atrás? Ontem nós tivemos a Lady Gaga aqui, né? Quem veio aí, viu. Atenção, homens! Quem tá com a namorada ou a esposa, dá um grito aí. Então vocês vão fazer o seguinte, segura o braço dela, tampa os olhos dela, que eu não quero ver chuva de mulher no meio dessa arena aqui agora não. Tá bom? Os homens que estão em casa, assistindo com a sua esposa, esse é um momento muito delicado. Em outros lugares que eu já vi eles se apresentando, nós já tivemos problema de término de casamento, porque as mulheres enlouquecem por ele. Cadê o grito da mulherada? Esse show é pra vocês! O dançarino mais sexy do Brasil! Atenção, homens! Segurem suas esposas! Ó! Quero ver. É striptease. Isso ninguém tinha falado. Ah, meu Deus do céu. Olha os peitoral. O que é isso? Oh, oh. Cadê a mulherada? Pera aí, rapaz, você tá ficando louco. Calma. Não, que empolgação. Que susto. Chega, nem ia dar tempo. Hã? Tem? Ó, aqui, ó. Acabou de fazer um desafio aqui agora, inclusive. Se tiver uma menina que dança mais do que ele. Será que tem? Tem alguma menina que dança mais do que eu sei? Que eu acho que não. Cadê? Tem ou não?
Tem alguma corajosa aí? Então vem cá, vai lá. O Estevão foi lá, foi pegar, olha só. Ha! Agora eu quero ver. Contanto que você não tira a carça, tá tudo certo. Aê, agora sim, hein? Agora, aí foi com o barraco, desabou, vai desabar agora. Pera aí, segurou. Como que você chama, moça? Thaísa. Ô, Thaísa. Você tem namorado, Thaísa? Tenho. Meu Deus do céu. Ele tá aqui na festa? Tá. Como é que você deixa, rapaz? Não tem escolha, né? Ou obedece as manhãs, ou então, na hora que chegar em casa, uma semana de cara feia. Né? Você vai dançar mais do que ele? Vou, com certeza. Você é da onde? São Zé... Maria da Fé. Maria da Fé. Cadê a galera de Maria da Fé aí? Então, nós vamos fazer o seguinte agora. Você vai dançar junto com ela? Junto. Tá, vamos ver. Então, ó, ele falou que dança qualquer música. Qualquer música. Scooby, vamos pôr essa galera pra dançar agora. E o pessoal do lado de fora dança junto com a gente aqui. Vai! Um, dois. Ela falou que não ia beber, as amigas embrasando, deu logo vontade. Em menos de uma hora, o quê? Ela já chutou o balde. Ó, mãe, como a Isabela tá no baile. Ó, mãe, como a Isabela tá. Me mandou se apaixonar pelo hábito de ter tu empinou. Seu amor me pegou, você bateu tão forte com o teu amor. Nocauteou, pitonteou, veio a dona, foi a luna. Segurou, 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 segurou. Vocês acham que ela dança bem mesmo ou não? Quem gostou dela dançando aqui? Eu vou fazer o seguinte. Olha aqui, ela merece um prêmio, né? Aqui, ó, vou dar um presente pra você. O pessoal tá lá em casa. Aqui, ó, Rancho Sakura. A grife que veste o cowboy Delfim Moreira. Quero agradecer que, inclusive, tem presente. Cadê o boné? Pega lá, pega aí, por favor. Ô, Maicão, traz aí pra mim. Vou dar um presente, como que é a senhora? Thaísa, né? Thaísa, com essa mão aqui, Thaísa. Thaísa! Agora, pera aí, pediu mais uma. Como que é o nome do seu namorado? Júnior. Júnior, Júnior. Júnior, Júnior. Hã? Ah, tem um desafio pro... Não posso, não posso. É o seguinte, não. Ela é casada e eu também sou, então não posso, né? Não, mas o namorado dela tá aqui. A tua mulher tá assistindo você em casa. Vai, aguenta. Não, não aguento. Ah, esses bracinhos musculosos aqui, rapaz. Ah, aí, ó, olha o tamanho da bunda. Tal dia não, vou lá pra você, viu? É pequeno só no tamanho, porque o resto... Hã? Ô, oh, ela pediu mais uma música, Scooby. Pega aquela sanfoninha, então. Peraí, peraí, pega... Acha aquela sanfoninha aí, ó. Nós tem que dançar no estilão sertanejo. É? Você sabe dançar assim? Você sabe dançar assim, Thaís? Aí, ó. Aí é sacanagem. Aí é sacanagem. É esse shortinho que ele dorme? Pelo jeito, né? É viado. Isso aqui é um presente pela sua participação. Se eu fosse você, eu dava pro Júnior. Pra agradar ele. Tá bom? É, então. Obrigado, viu? Brincadeiras à parte. Uma salva de palmas, gente. Aí a Thaísa, que veio participar aqui com a gente. E uma salva de palmas à equipe Babalu, a mais completa do Brasil! Meu parceiro Breno Almeida. Boa noite pra você, companheiro. Agora nós vamos
levar o assunto mais a sério um pouco. Porque nós temos ainda 13 montarias pela frente, é isso? Aonde nós temos aqui grandes nomes do rodeio. Que esperar, Breno Almeida? Bom, Diogo Bueno, como eu falei na abertura, são 15 competidores. Apenas 10 deles passam para a grande disputa na tarde de amanhã. Lembrando que amanhã, a partir das 4 horas, 16 horas, Diogo Bueno, a partir de agora, é briga de cachorro grande, valendo a primeira etapa da Copa Bus 2024. Em nome de Tirelli Metais do Brasil! Vamos ajeitando o portão SB Terceirização. É a nossa primeira, vem ele, Yuri Vinícius Maia. Ele representa Brasópolis, Minas Gerais. Relax da Dois Irmãos pra ele. Vem ajeitando a nossa primeira, Scooby! Pela primeira etapa da Copa Monte Rodeios. Parabéns a todo o pessoal, a comissão organizadora, festa maravilhosa. Vamos ajeitando. A primeira nossa Scooby! Alone at parties in a deadly silhouette. She loves the cocaine. Cê é louco, filho. When she's upset, she talks to Maury and takes deep breaths. She's a 90s supermodel. Way back in high school, when she was. Agora chegou o setor na guarda americana, SB Terceirização, portão pra ele. E o Vinícius Maia, relax da Dois Irmãos, pediu o portão, lançou. Torão meio, subiu no alto, caçando o pulo, levando lá em cima, foi na tua mão. Ajeitou na roseta, parou até o final. Scooby! Macaquinho pra ele! Um show de rodeio. Esta é a Copa Bus. Copa Bus. Ei, Diogo Bueno, e o macaquinho veio na primeira montaria da sua bateria. E lembrando, o competidor que obter a maior nota da noite de sábado vai ganhar um macaquinho da barraca do Xuxa. É só comparecer na barraca do Xuxa que ele está oferecendo um macaquinho para o campeão da noite. Todo o relax da companhia, Dois Irmãos a bordo dele, o campeão da etapa da Copa Bus ano passado na cidade de Itajubá. Yuri Vinícius Maia, o sistema de imagens todo complicado. Girão do Maurício Púpio, chega os números, 83 pontos. Agora chegou, sentou na corda americana, cheirou os tratores, é o portão, lançou, ajeitou, olha só, é todo duro, é boiada do da Dois Irmãos, é do Maurício Púpio, é todo negro, drama, Kaique Campos, é o nome dele, pulou na mão, parou, em cima dos oito, palmas pra ele! É a Copa Bus, um show de rodeio. Scooby, mais uma! Macaquinho pra ele! Esta é a Copa Bus. Esta é a Copa Bus. Esta é a Copa Bus de rodeio e CV Cezlão Brás 2024. Tá aí um dos touros mais complicados do sul de Minas Gerais, Touro Negro Drama da companhia Dois Irmãos. E já temos o novo líder da competição. Tá aí o paulista de Lagoinha, Kaique Campos, a bordo do Touro Negro Drama. Nota 89,50. Segura! Daqui a pouco tem Breno e Matheus ao vivo! Ó, pra galera entrando no clima aí. Vá! Onde tem cachaça, tem som alto, tem muvuque, tem paieiro. Eu tô no meio. Pô. Elas brilham o olho porque sabem que na conta tem dinheiro. Você só faz rodeio fast. Quando eu boto a bota, ela pede bota, bota gostosinho. Meto o chapéu na cabeça, ela pede a cabeça e me fala assim. Ai, tal. Ela sabe que o pião tem a pegada que... Descobido, cadê você, meu filho? Descobido, onde tá você, meu filho? Agora chegou. Diogo Bueno. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. O portão é novo, oeste ajeitando, agora vem ele.
que chorou do funcionando Laerte, Laerte Silva Esteves. Ele representa o Multibrelão, o Multishow da FS pra ele. Botão que funciona agora na minha direita. Vai pra cima dele, Laerte. Tem um macaquinho pro campeão da noite. Tem R$1.000 a mais na premiação. No oferecimento de Quirelli Metais do Brasil. Vai funcionando, levando a noite de sábado. Abre o portão, funcionou pro Laerte, olha só, é o Multishow no cavalo de pau na contramão. Afastou da corda, aí entrou no território do touro. Tudo embora! Cê é louco, Diogo Bueno entrou no território do touro. Vamos acompanhá-lo no sistema de imagens da contramão, é complicado. Ele não tem o apoio do antebraço na coxa. Ali afasta da corda, ali é crucial, vai ao solo. Antes dos 8 segundos, não vai ser avaliado sem nota. Bom, tá tudo certo, né, Zelder? Sem nota, montaria válida para o Siqueira, isso? Sem aproveitamentos. Scooby! Pega na viola assim pra mim, ó. Existe uma velha casa perto da minha perpasa, antiga Sorocabana. Lembrança que ainda resta de quem foi o rei das festas, das noites interioranas. Era ele um trovador, renomado cantador. Segurou, Scooby, porque agora vem ele. O campeão da noite de ontem, uma das maiores promessas do rodeio nacional, Lucas Gomes Vilela. Ele representa a Carma do Rio Claro, Minas Gerais. Amante da FS pra ele. O portão é Quirelli Metais do Brasil. Abre, funcionou, vai nele, Lucas. Torão saiu caçando o pulo. Deu cavalo de pau, foi na contra. Engoliu na roda, judiação. Ai, ai, ai. Cê é louco, fi. Cê é louco, fi. Isso mostra o que é o esporte rodeio, a imprevisibilidade, Breno Almeida. É, com o esporte imprevisível. E a mãe dele, a Nayara, e também a avó, a dona Nice, lá em Carmo do Rio Claro, nos acompanhando. Infelizmente não deu pra ele. Ontem ele veio e fez uma monstra da montaria da melhor nota da noite, mas pega um touro complicado na contramão dele. Ele acaba entrando no território do animal, infelizmente. Vai ao solo, olha que touro complicado, dá um pulo esticando no alto em cima. Vai rodar ali na contramão dele. Naquele momento o braço dele estica, ó. Esticou atrás da orelha, ele entra no território do animal. Vai ao solo, não vai ser avaliado, sem nota. Scooby, toca uma moda brega pra mim. I like you. I like you, not no one saw me. I like you, love. Aí canta. Ó. Boxo na seu ritmo. Essa daí é a brega do TikTok, né? Da modernidade. Pega uma brega raiz pra mim, Scooby. Eu tive um amor. Eu tive um amor. Oh. Amor tão bonito. É se apegar, é se apegar. Daqueles que matam. Com sabor de saudade. Vambora, tudo pronto. Júlio César Virgílio. Ele representa a Lagoinha, São Paulo. É orgulho da dois irmãos pra ele. 85,75 ele tem. SB Terceirização é o portão que lança. Segurou! Se eu pedir, cê volta pro meu coração. Pelo amor de Deus, não me diga não. Vem que tá na hora da porta pra você entrar. Oh, oh. Se eu pedir, cê volta pro meu coração. Diogo Bueno. Vambora, vambora, sentou na corda americana, pediu o portão, eu sou Júlio César Vigílio. Abre o orgulho, olha só que touro duro. Garra, Júlio! Voltou na corda americana, centralizou. Touro veio na contramão. Até o final dos oito. Palmas pra ele! Um show de rodeio. Um show de rodeio. Scooby! Macaquinho pra ele! Esta é a Copa Plus, um show de rodeio. A galera vibra com o macaquinho Breno Almeida. É, meu companheiro Diogo Bueno, tá aí o Júlio Virgílio fazendo uma monstra na noite de sábado. Toro Orgulho, excelente touro da companhia, dois irmãos.
vem na mão dele, corta a voz na contramão. Ele sabe o que tá fazendo, sabe que vale a primeira etapa da Copa Bus 2024. Chega os números, é o líder da competição, pode aplaudir. 88,25. Ó, tava ligando o celular, só dando desliga. Desespera. Do jeito que eu tava, eu peguei o meu orgulho e entrei no carro. Foi pro rumo. Se ela não viu, eu continuo buzinando. Se ela não viu, eu continuo buzinando. Bora tudo pronto, funcionando o portão cheiroso, tratores, alô Felipe, toda rapaziada, nosso muito obrigado. Ali você tem manutenção na sua propriedade também. Compra, venda, vem ajeitando, conserta o seu trator. No Brasil Agro não para, e na Cheiroso Tratores, o seu trator também, né? Juliano Vanzelli, ele é de Monsenhor Paulo, é o master da Danger Irmãos pra ele. 86,25 ele tem, portão Cheiroso Tratores! Scooby, segurou! Scooby, segura! Você entrou num pagodinho desses novos aí, né? Será que você não tem um raizão, não? Quem gosta do pagode? Deixa acontecer! Tá vendo, rapaz? A galera parece que sabe mesmo, hein? Deixa acontecer! Eu não quero ver! 30 segundos, está no toque. Nosso caso vai. Agora tá no tempo, tá no relógio. Vai lançando Juliano, Juliano Vanzelli. Abre o portão, lançou. A boiada pesada funciona. É o master da Dois Irmãos. Já pode descer aí, Juliano. Bandeira amarela, olha só. Voltou, agarrou no touro. Porém, deitou. Só tem a opção, não tem nota. É isso que o Zé Elder tá falando, certo? Atenção, FS empretando o touro Android para Juliano Vanzelli, competidor da cidade de Monsenhor Paulo, lá no sistema de maio. O touro deitou com ele, então ele não tem a opção de ser avaliado. Vai para o segundo touro da noite, o touro do Rio Rider, touro Android da FS. Ô Breno, só pro pessoal entender, segurou, Scooby. O que que acontece? No início, quando a gente começou aqui, antes da primeira montaria, tem um vídeo de regras do rodeio. O que acontece lá explica, né? Quando o touro, ele toca a barriga, ou seja, deita totalmente com o seu corpo no chão, automaticamente o competidor já tem direito aí ao outro animal, certo? Se o competidor não tocar em nada, ele tem direito a outro touro, é isso que aconteceu aqui agora. Tem direito à nota com opção do Rio Rider, né? Só que colocou a mão no chão, aí é só o touro, só o animal, certo? Agora, o que eu não tô conseguindo entender nada. Eu tô suando, você tá achando que tá na praia? Claro que não. Por que que é praia aqui? Por que que você tá achando que tá na praia? Segura. Surfista. Não é praia, não? Não, claro que não, rodeio. Mas tá parecendo praia, ó. Gente bonita, bastante gente. Vendedor, né, ambulante. Olha lá o Lucas, ó, vendendo batata. Isso aí, tem barracas, então, tem areia. Calor, lazarento, que olha aqui. Tem tudo na praia. Não, tá faltando coisa. O que eu não tô vendo aqui? O que é que tá faltando? Se tem areia, tem bebida, tem cerveja gelada. Falta o quê? Água. Água. Tá faltando água. Pronto, agora não importa. A caipirinha, água de coco, a cervejinha. Pera aí, água de coco. Beira do mar, ó o pagode, pera aí. A caipirinha, água de coco. Rapaz, numa dessa, né? Nessa época do ano é bom. Agora o que eu vejo esse rapaz sofrer ali no meio de junho, julho, a hora que o bicho tá pegando mesmo, nossa senhora. Ei, põe moda pros apaixonados, bicho. Não vou deixar me enganar por uma lágrima em seu rosto, por um toque de malícia.
agora tudo pronto, funcionando o Portão Novo Oeste pra ele. Agora vem ali, Luiz Guilherme Felipe. Ele representa a natividade da Serra Tororo do Praia da Dois Irmãos. O Portão é Novo Oeste, vem funcionando o Portão na minha direita. Oh. Isso é pra galerinha da sessão da tarde, hein? Agora vai embora, vem centralizando, sentando no touro, pedindo por ter um lançou o Olodum. Vai nele, Luiz Guilherme, olha só. Touro veio na tua mão agora, administra, centraliza. Cortou sentido na contra, pulando fora daí. Show de rodeio. Esta é a Copa Bus. Copa Bus. E Scooby, macaquinho pra ele. Esta é a Copa Bus, um show de rodeio. Luiz Guilherme Felipe, da cidade da atividade da Serra, São Paulo, a bordo do Touro Olodum da companhia Dois Irmãos. Tô, sai pulando, picando e entra na mão dele ali, ó. Ele testa o mundo da mão direita, vai até o final dos 8 segundos, chega os números dele: 83,75. Jesus amado, hein? Cadê aquele pessoal que tá largado aí, que tava ontem? Voltou na festa hoje ou não? Quem foi abandonado recentemente? Quem tá sofrendo por amor aí? Aí você vai pegar, vou dar oportunidade pra você, tá? Tira o zap zap do bolso. Aí você coloca pra gravar agora, ó. E fala assim depois: olha a música que o locutor tocou pra você e sua bandida. Meu bem, eu queria. Meu bem, eu queria que você voltasse ao menos pra buscar. Esti! Alguns objetos que na despedida você não levou. Manda pra ela! Usando caído no canto da penteadeira. Um vestido velho. Vestido de seda! Vestido de seda, o seu manequim também me deixou. Aí no cantinho não tem mais valor. O Portão é Quirelli Metais do Brasil! Vai embora, tudo pronto, funcionando agora. Alexandre José Marcos. Ele representa a Lagoinha, São Paulo. Vem funcionando, é o Paulista que vem a bordo do Nuvem Negra da FS. Portão na minha direita, ajeitando, valendo etapa da Copa Bus. Um show de rodeio em Venceslau Brás. Timo! Bueno. Blow hot, blow cold, choose self, I'm sold, silly games. Agora vai embora, tá no tempo, tá no relógio, Alexandre José Marcos, Lagoinha, São Paulo, mano ele. A boiada pesada é o Nuvem Negra, que chega por ali funcionando. Vai lançar o touro. A boiada é pesada na FS, Portão Quirelli Metais do Brasil. Hello, darkness, my old friend. Abriu, portão funcionou. Veio na controle, a Solinho, pulo, garra no touro e volta. Levando até o final, pula fora. Esta é a Copa Bus, um show de rodeio. É, já vejo aqui. Sinal, ele tem opção de outro touro, Breno Almeida. Porém, ele vai ser avaliado e ele pode ficar com a nota. É, Diogo Bueno, tá aí o José Alencar da cidade da Goiânia. O touro deixou de desejar, alinhando os pontos quando ele ia ali. O competidor vai perder alguns pontos. Ele vai ser avaliado, porém tem direito aí o outro touro, o touro Tendel da companhia Dois Irmãos. Vamos aguardar. Os painéis de LED, a nota dele, se ele fica com a nota ou vai no segundo touro, touro Rio Raio, touro Tendel da companhia Dois Irmãos. 61 pontos, Alexandre José Marcos, nota ou outro touro?
Vai para outro touro. Dispensou a nota, nota de 61. Então, empretando o touro Tendel da companhia Dois Irmãos do lado certo. Passa, lado errado. Passa nem sinal de Wi-Fi. Né? Oh, vocês dois são um casal bonito, né? Maria Cecília e Rodolfo. Anda igualzinho aí. Você é da onde? Piranguinhos, conhece o Quinzé? Você é parecido com ele, viu? Lá de Paraisópolis, né? Só pra você ver. Galera de Piranguinho, aí, Scooby-Doo, da terra tua aí, a terra do pé de moleque. Você pode encontrar muitos amores. Você pode encontrar muitos amores. Essa é pra derrubar, hein? Mas oh! Ninguém vai te dar o que eu te dei. Podem até te dar algum prazer, mas posso até jurar, você vai ver. Eu vou ficar. Eu vou ficar guardado no seu coração, na noite fria, a solidão. Saudade vai chamar meu nome. Vem funcionando o portão SB, terceirização, agora é ele. Gabriel Antonelli de Carvalho. Ele representa Itajubá, Minas Gerais, é o sertanejo da FS. Tudo pronto, portão, portão na minha esquerda. Segurou! Meu sonho é ganhar. Meu sonho é ganhar um beijo da moça do chapéu preto. Meu sonho é ganhar. É, meu parceiro um Breno Almeida, esse cara tem no sangue, tem o sangue de um campeão. É, tá aí o filho do conhecido nacionalmente Macarrão Popular Miojinho, Gabriel Antonelli. Tem um excelente touro, ele que entrou na disputa na 13ª colocação. Tem que aproveitar o banhão e aguardar os números para ver se consegue uma vaga entre os 10 na tarde de amanhã na grande disputa final. Vem aí o filho do Macarrão, tudo pronto. Ajeitando por ali, torão difícil, não dá condição pra ele nos brindes. Alegre Lux vai mostrando por lá como é que tá. Olha só, os juízes vêm analisando, olhando tudo pra ali. O PH vem funcionando, portão SB, ajeitando o lanço na boiada. Bom, enquanto o Gabriel se prepara ali de novo, deixa eu aproveitar aqui, né, a transmissão ao vivo da LED Lux e convidar todo mundo aqui, galera, pessoal de Venceslau Braz e toda a região, dias 30 e 31 de março agora, nós vamos ter a queima do alho lá em Paraisópolis, né, hoje a mais tradicional do sul de Minas. A queima do alho acontece no domingão, com tudo que você já sabe que tem, e sábado tem um bailão country, daquele dos anos 90 mesmo. Né, pra galera curtir, dançar aí com a banda Black Boots, tá ok? Escolha da rainha, da rainha resgatando a tradição. Então dias 30 e 31, todo mundo convidado. Scooby, pra galera ir entrando no clima, pega um caltrão pra nós aí. Sentou, pediu o portão, lançou, vai nele. Gabriel Antonelli, olha só, torão foi e lançou ele pro chão, tudo embora. Cê é louco. Aliás, bandeira amarela, opção de outro animal. O touro prejudicou ele na saída do brete ali no facão. Isso, Zé. Olha lá, Breno. É, Diogo Bueno, vamos acompanhar. Por gentileza, Gabriel, voltar a abrir da porteira. Tá aí o Gabriel Antonelli, da cidade de Itajubá. O touro prejudica ali o abrigo do facão, ele terá direito ao segundo touro. Então, atenção, FS, empretando o touro, abafa o caso para o Gabriel Antonelli. Segura! Maria, Maria, você não sai da minha cabeça. Maria, Maria, você não sai da minha cabeça. Como pode isso, vivo pensando besteira de você. Galerinha do TikTok, aê! Agora funcionando, agora portão cheiroso, tratores é ele, Guilherme Augusto Lino, representa a cor de Islândia, Minas Gerais, é o Popstar. FS lançando agora a boiada pesada, portão cheiroso, tratores! Oh,
Que áudio é sonzeira? Aqui é diferente. Isso é pra viajar, hein? Madrugada dentro. Você é louco, fi. Deixa eu aproveitar o ensejo, né? E parabenizar aqui a todo o pessoal da equipe Babalu, que a gente tá vendo fazendo um trabalho excelente aqui, o Zeca, que tá aí hoje, né? O responsável pela equipe Babalu. Equipe Babalu tá comemorando, completando 30 anos de carreira. Né? Equipe Babalu, que é merecedor e ganhador do Troféu Arena de Ouro, o Oscar do Rodeio Brasileiro. Presente junto com a gente na temporada 2024. Parabéns, equipe Babalu! Bora! Isso é pra viajar, hein? Before you put on your makeup, I say a little before you. I'm combing my hair now. You're wondering what dress to wear. Scooby, eu duvido que você tenha uma moda boa do Bruno e Marrone pra nós aí. Nossa senhora! Não sei. Eu sei. Assim. Talvez eu tenha sufocado o teu sentimento. Que tem isso, hein? Não consegui sintonizar teu pensamento. Que isso? Estica! Vai pra cima dele, Guilherme, Guilherme Augusto. Ele representa a cor do Disland. Olha essa moeda pesada aqui dentro agora. Vem ajeitando o portão cheiroso, tratores. Vai encontrar! Alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. Amei por te querer, por te amar, e vai sentir. Que é isso, hein? Alô! A diferença desse alguém que só te engana. Machuque, Scooby! A solidão que dormiu comigo não conseguiu meu corpo bueno, aquecer. Bandeira amarela jogada ao solo. O touro não dá condição para o Guilherme Augusto Lino, touro popstar da companhia FS. E ele vai no segundo touro se apresentar na tarde de amanhã. Então, o Guilherme Augusto Lino, ele vai no touro do Rio Rai da noite de hoje. Na tarde de amanhã, o touro popstar não deu condição para ele. Segue o baile! A solidão que dormiu comigo não consegui. Pega uma do Di Paulo e Paulino, então, para mim, já que você tá afiado hoje mesmo. Eu vou falar pra você, viu? Nós vamos lançando no sentimento sertanejo. Quero agradecer a Life Western, a grife do Rodeio Nacional, a grife que veste o Diogo Bueno, a grife oficial da Copa Mundo de Rodeios. Pros apaixonados, sente essa moda aí, ó. Ano que passou, digo que acabou, mas nada mudou. Nossa senhora, hein? Falo que esqueci, não é bem assim. Pega ela com a Marília Mendonça, Scooby, que eu gosto dela. Falo que passou, digo que acabou, mas dentro de mim nada mudou. Jesus, hein? Falo que esqueci, não é bem assim. Tem muito de nós. Pros fãs dessa voz maravilhosa da Marília Mendonça, no peito, Scooby! Eu não vou mais te esconder, vou contar tudo pra você. Conta que beijo em outra boca. Dizer que já tem mais um ano, dizer também que eu te
Breno, só confere o touro pra mim, porque agora vem Juliano Vanzelli de Monsenhor Paulo. Touro Android da companhia FS. Touro Android da companhia FS, tudo pronto. O Novo Oeste é o portão que lança, agora vem valendo a primeira etapa da Copa Mundi Rodeios. No final da temporada, um automóvel para o grande campeão. Vamos levando, tá só começando o ano de 2024. Diogo Bueno. Vai pra cima dele, Juliano, Juliano, você olha só, é tudo duro, tudo embora, Juliano. Rapaz. Touro Android da FS, a bordo dele, Juliano Vanzelli, na segunda apresentação dele da noite. Primeiro turno do Rio Ride, infelizmente não deu pra ele. Vai ao solo antes dos 8 segundos, sem nota. Segurou. Depois de uma dessa, só escutando o modão do Tião Carreiro. Minha casa é o mundo. Minha casa é o mundo. O que, que é isso, hein? Não tem porta e nem janela. É uma casa sem conforto, mesmo assim. Eu gosto dela. A parede é a serra. Está dependurado um quadro da natureza que por Deus foi. Bora tudo pronto, Portuguesa e Metais do Brasil. Agora ajeitando, lançando ele, Júlio Soares Pereira Silva. Ele representa Belo Campo na Bahia. É um Bradock da Dois Irmãos pra ele. 64 pontos ele tem, entrou na oitava colocação na noite de hoje. Vem na gente, tem que parar, tem que fazer a sua pra estar entre os 10 amanhã. E vai pra cima dele, Júlio, Júlio, Júlio Soares Pereira. Simba! Vai embora tudo pronto, Porto Quirelli, Metais do Brasil. Mais uma vez, saudando a presença da galera aqui, né? A Monique, o Gabriel, a Gabriela. Muito obrigado por acreditar no nosso esporte, na grande festa do Rio. Oh, oh, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah. Abriu, o portão funcionou, garra nele, tem que parar pra chegar na semifinal amanhã. Torão do olha só, administrou, levou em cima dos 8, pode pular fora. Um show de rodeio. Esta é a Copa Bus. Scooby, macaquinho pra ele. Esta é a Copa Bus. Senhoras e senhores, tá aí um bom baiano de Belo Campo na Bahia. Júlio Soares da Silva, bordo do Touro Bradock da companhia Dois Irmãos, fazendo o papel dele na noite de sábado, lá no sistema de imagem, Touro rodando na mão dele, voltando, picando os pulos, chegando os números, nota 76 pontos, na terceira colocação até o momento. Segurou! Nós precisamos conversar. Nós precisamos conversar. Decidir o que vai ser. Se é uma briga de momento ou separação, você tem que me dizer. Quero ouvir a sua voz me falando frente a frente o que vai ser de nós. Jogando Rafael Dias de Sapucaí Mirim. A bola da FS pra ele. Olha só, o portão SB lançou. Pediu, vai pra cima do Apolo. O Torão é pesado de corda americana. Ele tá agarrado pra não descer. Que touro duro em cima dos 8. Parou! Um show de rodeio. Um show de rodeio. Scooby!
macaquinho pra ele! Esta é a Copa Bus. É, Diogo Bueno, tudo o que ele precisava, o touro fez pra ele. O touro Apolo da companhia FIA, com acompanhar o sistema de imagem. O Rafael Dias, da cidade de Sapucaí. Naquele momento ele vai perder a montaria, ó. Ele tá indo na lateral do touro, precisava de um pulo pra voltar em cima. O touro veio, levando ele no fio do lombo mais uma vez. Foi avaliado até os 8 segundos, nota 70 pontos. Ó, deixa eu mandar um abraço pro meu parceiro, o Marcinho do Lau, todo o pessoal que tá aí também, galera de Piranguçu, muito obrigado pela presença de vocês. Eu quero ver quem gosta dessa daqui, ó. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Não vou quem falar. Sabe essa daqui, ó. Viver e não ter a vergonha. Ser feliz. Cantar! Cantar e cantar e cantar. A beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei, eu sei. Que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não impede que eu repita. É bonita, é bonita e é bonita. Fora, Mercesa! Já que você entrou nessa do pagodinho, pega uma atual pra mim, então vai. Me apaixonei por uma menina que tem 1,60m. Segura essa, Scooby, daqui a pouquinho você entra com ela de novo, porque tá pronto. João Pedro Pereira, aliás, João Pedro Ferreira. Ele representa a Tremembé São Paulo, noite assombrada da FS pra ele. Tudo pronto, portão cheiroso, tratores. Lançando mais uma, é noite de sábado! Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you agora filho, o portão lançou, vai dele, João Pedro. Olha só o Torão caçando pulo agora. Ajeitando pra entrar na roda, rodou aberto, carrado. Centralizado no touro em cima da corda americana. Em cima dos oito, Scooby! Macaquinho pra ele! Esta é a Copa Bus. Copa Bus. João Pedro Ferreira, da cidade de Tremembé, São Paulo. Touros, noite sombria da companhia FS. Ele precisava da parada e a parada vem na noite de sábado. Vamos acompanhar o sistema de mais turbina na mão dele. Chega os números 78.75. Só mais uma vez, ó. O 40 e meio, Zé Helder. Foi isso que você gritou? Relógio do Paulo Siqueira 38.25. Ou seja, a diferença, né, do juiz é muito próxima do outro. Então, parabéns aí mais uma vez aos nossos árbitros, né? O PH ali nos Bretes fazendo um trabalho excelente e julgando aqui Paulo Siqueira e José Helder Bueno, nosso diretor. Scooby! E ela vem toda na frente, pulseira da Pandora, tirando meia hora da corda, desejosa pro flecha, ela nem bola, sabe que é gostosa. Oi, Scooby! Tem uma musiquinha da Sandy Júnior que eu gosto dela, rapaz? Que é pra lembrar o sorteio da década de 90, sabe? Sábado à noite, a luz tá indo, amanhã de domingo já vai começar. Ó, oh, rapaz! Tá. Oba! É uma tradição do rodeio brasileiro! Ah, vamos aproveitando, convidando, né? Tá só formando a nossa temporada 2024, mas agora de 4 a 7 de abril nós estaremos em Caldas, na grande festa do P1 de Caldas, Minas Gerais. Um grande evento com a marca Guto Eventos. Estaremos na primeira semana, né? Já com a data reservada aí para uma grande festa que nós vamos divulgar. Primeira semana de maio tem rodeio. Segunda semana de maio em Pedralva, Minas Gerais.
Já estamos contratados. Alô, Pedro Alves, estamos chegando. Terceira semana. Alô, Cambuí, estamos chegando em Cambuí. Tem estiva, tem uma temporada inteira ano de 2024. Um giramundo como eu, que vive a vida procurar. Abre o portão pro João Gabriel Antonelli, olha só. Eita, todo duro pranchando, caçando, pulo no alto. Cê é louco, fi. Sinal de negativo, infelizmente, Breno. Não peguei o nome do touro. Por gentileza, você fala pra nós. Touro Abafo Caso. Da companhia FS, a bordo dele o Miojinho, Gabriel Antonelli, da cidade de Itajubá. Voltando no segundo touro da noite. Infelizmente, não deu pra ele. Sai na lateral do touro. Vai ao solo antes dos 8 segundos. Sem nota. Sem nota. Aqui, ó. Bora. Noite de sabadão, então. Vá. Só levar, Scooby. Ontem eu fui lá, hein? Você vem, passa o fim de semana e volta pra cidade. Saudade do love com gelo de mato de alta qualidade. Me tira a bota, chapéu, a fivela pra te enlouquecer. No céu da sua boca hoje tudo fica zero. Atenção, tropeiros, todo magrinha, rapaziada. Scooby, cadê você, meu filho? Scooby-Doo, onde tá você, meu filho? Sabe aquela sensação? Que tem alguém fingindo, tem alguém mentindo que te ama só pra ter tensão. Eu sinto isso faz mó tempão. Nossa senhora, hein? Saudade é pra beber um garrafão, Scooby! Brigam de três pessoas que eu me amo. Quatro me faz sentar no boteco, chapa fica louco. Bebida de sempre, sofrimento louco. De três pessoas. Mandar um abraço a todos os parceiros aqui também, o pessoal da Rota 01, né? O Emerson, Fezão, Marcelinho, toda a equipe, alô Carol, alô Lucão da Batata, todo mundo, a galera do Churros, né, servindo muito bem todo mundo aí, um abraço pra vocês! Agora cheiroso, tratores lançando agora Alexandre José Marcos, ele representa Lagoinha, São Paulo, é o Tendel, Tendel, vem funcionando agora a boiada do Maurício Pupanda, dois irmãos, portão na minha esquerda, cheiroso tratores! A última da noite! Diogo Bueno! Vamos dar rapaziada aí do Breno e Matheus, daqui a pouquinho um grande show! Vai embora Alexandre José Marcos! Quero mandar essa aqui pra Evelyn, a Carol, galera de Lagoinha que tá aí também, um abraço pra vocês! Vai funcionando, portão cheiroso, tratores na última da noite! Diogo Bueno! Amanhã a grande final do rodeio às 4 horas da tarde. Todo mundo convidado. Vai embora, tá no tempo, tá no relógio. Vai pra cima dele, Alexandre José Marcos. Tendel, Tendel é da companhia dos irmãos de rodeios. Vem aí o Paulista de Lagoinha, São Paulo. Ajeitando, funcionando. Portão cheiroso, tratores. Já não tem mais 30, vai pra cima dele. José Marcos, Alexandre pediu, portão lançou no Tendel. Olha só que touro duro, caçando pulo. Alinhando pra levar. Agarrado no touro pra não descer. Em cima dos 8, fechando com chave de ouro. Um show de rodeio. Scooby! Pra fechar a noite, Scooby. Macaquinho pra ele! Você é louco, fi. Esta é a Copa Bus.
Diogo Bueno fechando a noite com bandeira amarela também na pista. Ele terá direito ao segundo touro. Vamos acompanhar a nota dele, nota 72 pontos. Ele fica com a nota ou vai no segundo touro na tarde de amanhã pelo Rio Raio de hoje. Ele aguardando ali junto com o José Helder. Ele tem que decidir isso dentro da pista. Fica com a nota ou vai a bordo do terceiro. Vai montar amanhã. Amanhã, na tarde de amanhã, ele volta para montar no terceiro touro, valendo pela noite de sábado. Meu companheiro Diogo Bueno, as suas considerações finais, meu amigo. Valeu, meu amigo Brenalmi. E ó, antes, Breno, vamos saudar o salva-vidas, por favor, antes das minhas considerações. Quero chamar aqui no centro da pista dois dos maiores nomes nessa profissão que nós temos. E a gente tem o maior orgulho, o maior prazer de ter ele junto com a gente pela competência, a responsabilidade, mas principalmente a pessoa que vocês são. E gente, abaixo de Deus, esses dois caras são o escudo dos competidores aqui dentro dessa arena e de todos nós profissionais também. E se nada de mais grave aconteceu, a nenhum de nós é graças a eles. Então eu gostaria que vocês dessem uma salva de palmas aos anjos da arena. Maicon Bruno, um passo à frente, companheiro. Vini Costa de Botucatu, São Paulo, um passo à frente. Os anjos da arena. Eu sou o anjo Gabriel. Parabenizar a equipe Nova Luz, Zeca. Todo o pessoal aí, 30 anos de história, hein? Não é 30 dias. Que Deus abençoe vocês. E, gente, galera de Venceslau Brás, eu vou ficando por aqui. Tem, ô Breno, pode dar um boné aqui também? Deixa eu ver aqui o nosso patrocinador, né? Aqui, ó, o pessoal do Rancho Sakura, a grife que veste o cowboy Nelfim Moreira. Você pode dar um boné também pro campeão da noite. Depois a Lidiele passa pra gente aí pra gente poder entregar, tá ok? Você presenteia aí então, tá certo? E aqui, ó, quem mais também? Deixa eu mandar um abraço. São pessoas importantes, né? Que a gente não pode esquecer de jeito nenhum. Um abração aqui, ó, pro pessoal, né? O Mamute Açaí e também o Mineiro dos Pássaros. Que Deus abençoe vocês. Bom, meus amigos de Venceslau Brás, eu espero que na tarde de amanhã eu possa encontrar todo mundo aqui pra gente poder finalizar essa festa na grande disputa final. Mas, se por alguma ocasião a gente não puder se rever amanhã, né? Espero que vocês tenham boas lembranças do nosso trabalho dentro dessa arena na noite de hoje. Eu agradeço o reconhecimento de todos e peço perdão por alguma falha da nossa equipe, algum erro meu aqui. Valeu! Galera, aproveitem meia-noite essa festa gigantesca pra vocês. Muito obrigado, Venceslau Brás. Fiquem todos com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Diogo Bueno, cê é louco, fi. Valeu, Breno! Parabéns, meu amigo, companheiro Diogo Bueno. Conduziu mais uma vez com maestria. Excelente noite de sábado. Senhoras e senhores, vocês que nos acompanham pela LED Lux Engenharia, no canal do YouTube, ao vivo para o Brasil e o mundo, no sistema de imagem, vamos acompanhar a classificatória da noite de sábado. Quero convidar na pista o competidor que obteve a maior nota da noite, com 89,50, o competidor Kaique Campos, campeão da noite. Chegando o Kaique para a foto daqui a pouquinho, lá no Instagram da Copa Bus de Rodeio. Segue lá, Copa Bus de Rodeio Oficial, fica por dentro do campeonato que mais cresce no estado de Minas Gerais. Bem, amigos, obrigado a cada um de vocês que saíram dos seus lares e veio prestigiar o nosso trabalho na noite de sábado. Obrigado a cada um de vocês, telespectadores, que nos acompanha aí do outro lado da telinha, pelo celular, smartphone, notebook, TV. Obrigado a todos os profissionais por aqui passaram. E assim a gente encerra os nossos trabalhos na noite de domingo. Gabriel, por gentileza, nos painéis de LED, ação comercial,
hora é de agradecer a todas as empresas que acreditaram no Venceslau Rodeio Fest 2024, a nossa ação comercial. Um beijo no coração de cada um de vocês e até amanhã, se Deus quiser. Estamos apresentando Venceslau Brás Rodeio Fest. Realização Prefeitura Municipal de Venceslau Brás e Guto Eventos. Cheiroso Tratores, mão de obra especializada em toda a linha de tratores, compra e vendas de tratores. Com mais de 40 anos de experiência no ramo, nós da Cheiroso Tratores damos total assistência técnica aí, na sua propriedade. Conte com nossos serviços. No Brasil, o agro não para. E no que depender de nós, seu trator também não. Cheiroso Tratores, em Itajubá. Telefone 359-8827-0845. Quirelli Metais do Brasil. Há mais de 25 anos oferecendo soluções em produtos e serviços em ferro e aço. Telha metálica sob medida, produtos para serralheria, corte e dobra, projetos personalizados feitos em corte a plasma. Atendendo em Itajubá e região, visitem nosso perfil no Insta, @quirellimetais, 3536213700. Novo Oeste Moda Country. A Novo Oeste Moda Country mais uma vez é a loja oficial da Festa do Peão de Piranguçu. Aqui nós temos as melhores grifes em roupas e acessórios na Moda Country, sempre com a melhor qualidade e preço justo. Na Novo Oeste você encontra roupas para toda a família. Moda masculina, feminina e infantil. Novo Oeste em Piranguçu, a loja oficial da Festa do Peão. Estamos apresentando Venceslau Brás Rodeio Fest. Realização Prefeitura Municipal de Venceslau Brás e Guto Eventos.